Sani cara Veneti e nesse vídeo aqui falaremos sobre um nome de família que eles é famoso eles é famoso aqui no Brasil e também lá no Veneto, na Itália. O nome da família é Bianchini, parou que é Bianchini, Bianchi, Bianchetti, Vanticursita que é de, de derivação, no? Então pessoal hoje a gente vai falar sobre o sobrenome Bianchini, Bianchi, Bianchetti, Vanticursita. Sempre várias derivações aí, né? Dos sobrenomes e obviamente esse sobrenome, digamos assim, ele é um pouco mais famoso, como a origem do sobrenome a própria palavra, né, ela já ela já diz alguma coisa muito próximo por exemplo, do português Bianco, branco, né vem daqui, Bianco, Bianco Bianchini, Bianchetti Bianchi, Bianco, então são todas essas derivações de sobrenomes que elas vêm uh, de uma mesma origem, obviamente né, branco, branco, bom, o que, que quer dizer essa palavra branco o branco ele sempre foi ligado a coisas nobres, né, enfim, a cor a cor branco a paz é, por exemplo as pessoas pintam o interior de suas casas os quartos de branco porque que é para dar uh, digamos essa esse conceito de paz esse conceito de harmonia né um conceito de harmonia mesmo que a gente consiga ficar em paz porque quando está branco está enfim está tudo digamos tranquilo né um lugar que a gente consegue pensar né então uh, na pesquisa que eu fiz esse sobrenome obviamente tanto bianco bianche bianchini Bianchi, que ele deve derivar de um apelido associado, um apelido, digamos, né? Enfim, é um apelido, porque vocês sabem que lá, quando começam a surgir sobrenomes na Idade Média, eles, eles surgem mais como um, esse fator, né? De um apelido, muitas vezes, é um apelido útil. O, ou, enfim, um apelido como tantos outros que existem hoje aqui que são mais para é, um sentido mais prático para chamar a pessoa. Bom, então ele deriva, ele, ele vem aí de um apelido associado à palavra branco, como a gente sabe, né, Pela própria raiz da palavra, que é usado para indicar principalmente características físicas, né? Poderia ser. A gente precisa avaliar é, casos, né? Cada caso é diferente, mas pode ser. Né, por conta da, do cabelo, da cor da pele ou também do lugar né, do lugar onde as pessoas moravam, por exemplo, uma casa branca, também pode ser. Tem todas essas, essas variáveis aí que estão ligadas a isso, é, pela qual a pessoa se tornava conhecida, né? Bianco, bianchi, bianchete, bianchini. Contudo, também temos aí a cor é, branca ligada a um símbolo de é, pureza, né? Que foi é, muito atrelada é, a qualidades morais e espirituais. Por exemplo, se existiam membros na família que se doavam para a comunidade, que faziam né boas obras, também pode ser que é, eles acabavam sendo, né, atrelados a esse nome Bianco, Bianchini, Bianchetti. São fatores de outra época que hoje a gente não os emprega tanto no nosso cotidiano, mas naquela época era é, um costume local, né. Então a origem aí desse, desses sobrenomes Bianchi, Bianchini, Bianchi, enfim, derivados, ela está certamente ligada a essas é, características, né, a característica do progenitor do sobrenome, enfim, né. Então ou por conta da fisionomia dele, do cabelo, da, da, da pele, enfim, ou por conta da característica da pessoa. Portanto, certos vestígios é, desse sobrenome, enfim, das derivações desse sobrenome atreladas à cor branca, são encontradas, por exemplo, na região do Friul, Veneza, Júlia. Tá? De 1202. 1202. Frio Veneza Júlia hoje é uma região, porém nem sempre foi uma região, é, digamos, autônoma, uma região é, separada. Por quê? Porque ainda no período da nossa grossa imigração que veio para cá. Aquela região ali ainda pertencia ao Vêneto, ou seja, fazia parte do Vênito, né? Uh, o o Friul Veneza Júlia. Depois, um tempo mais tarde, um mais recente, né? O Friul se tornou uma região, né? Que depois eles chamaram das Três Venezas. Né? Enfim, é, é história para outro, outro período. Mas vocês conseguem observar que nessa região aí do frio Veneza Júlia, que fica encostado ao Vêneto, desde 1202 a gente já tinha aí esses sobrenomes né, derivados da cor branca. Bianchi, Bianchini, Bianchetti, Bianco, Bianchi. Portanto, nós temos alguns sobrenomes, nomes e sobrenomes que ficaram cravados na história é, com esse sobrenome, né, Bianchi, Bianchini, Bianchetti. A gente tem um tal de Giovanni Bianchi. Giovanni Bianchi é um nome que a gente consegue encontrar em um documento antigo, Relativo à vassalagem de Trieste ao Doge é, Dandolo. Ao Doge Dandolo, Doge, enfim, o Doge, figura mais importante da Sereníssima República de Veneza, para quem não sabe, é importante estudar aí e, e atrás da história. A Sereníssima República de Veneza, a República dos Vênetos, né, não existia Itália até muito pouco tempo atrás, aí, 150 anos, enfim, não existia Itália, existiam vários países dentro da Península Itálica e um dos países era é, a República dos Vênetos, a República dos nossos ancestrais, né, dos Vênetos, e que depois tiveram alguns outros fatos históricos, inclusive invasões, né, invasões de Napoleão, a França, depois a Áustria e, posteriormente, a Itália, enfim, e aí a anexação com a Itália. Vale a pena estudar a história. Então, é, muitos dos documentos, a maior parte dos documentos que é, eu coloco os olhos, né, da, da, da digamos, da, da, do que está atrelado à origem, o sobrenome do, dos Vênetos, Sempre se encontra volta e meia alguma coisa da Sereníssima República de Veneza. Então, isso é importante, a gente precisa é, realmente estudar, porque a nossa história. É, eu sempre costumo dizer para as pessoas. As pessoas se enganam achando que é, de fato elas conseguem encontrar uma boa parte da sua história aqui no Brasil, né? Ao menos nós que, que somos é, filhos de uma imigração recente, né? De 150 anos aí, a nossa imigração é muito recente. Então, a, nossa, a maior parte da nossa história, né? Da nossa história familiar, ela tá lá, não tá aqui no Brasil. É importante a gente ter essa consciência que, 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 se temos vontade de nos conhecermos a fundo, a gente precisa pesquisar lá e não aqui em 150 anos. Ok, eu vou pegar a história da imigração, do meu bisavô, é, do meu avô e dos meus pais. Enfim, é uma história muito curta, é pouca a história para a gente conseguir conhecer realmente as origens da família e várias outras coisas que aconteceram aí no passado. Portanto, eu recomendo que vocês sempre estudem a história um pouco mais a fundo, né, a história da família de vocês, sobrenomes que busquem as coisas lá né, no, no Vêneto e não só é, a, a história atrelada à imigração, porque se conhece muito pouco. Uh, eu sei, é importante, mas se conhece muito pouco, é só um pequeno pedacinho da história dos Vênetos, da nossa história, muito pequeno. A gente precisa voltar, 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 né, e mesmo assim é só um pedaço, mesmo se a gente trabalhar dentro da história da imigração. A, a, a própria imigração é, dentro do Brasil, ela ainda não é, a digamos, toda a história, né toda a história que vocês poderiam é, realmente encontrar sobre a imigração. Por que que imigraram? O que que aconteceu? O que que tem a ver Napoleão? né O que que tem a ver? Por que, que a Áustria é, tomou os territórios? Por que que a Itália tomou o território, anexou? Então, enfim, são, são vários fatores, vocês entendem, que vocês têm que buscar... Em um modo mais profundo, né? Não, ah, eles entraram no barquinho em Gênova e vieram e acabou. É, geralmente é isso que, que se vê por aqui, né, e, e olhe lá quando se vê. Então vocês precisam ir um pouco mais a fundo. E óbvio, também é, é importante que a gente vá atrás um pouco e busque sobre a língua dos Vênetos, né, a língua vêneta, que é, não é o italiano, é uma outra língua, não é dialeto do italiano, né, como muitos pregam por aí, por, né, enfim, por fazer, por terem uma necessidade de espalhar política, por fazer politicagem, por degradar uma língua e, e colocar outra acima, né. Bem, melhor, melhor. E agora, para engraxar outra volta, que se quadre, guardar eh, meu vídeo e me espero que você tenha gostado deste vídeo. Aqui, não desmenta a minha de meter. Me piace sou o vídeo, de compartilhá-lo, de, de se inscrever no canal e toda a roda é Então, pessoal, não esqueçam de curtir o vídeo, de se inscrever no canal, de compartilhar, compartilhe aí com a família, compartilhe com amigo, amiga, fim que tem esse sobrenome porque é importante, é importante para o canal, né? Que o canal consiga chegar a essas pessoas, aos descendentes, enfim, principalmente os descendentes de Vênetos ou as pessoas que estão interessadas em saber é, língua vêneta, a história dos Vênetos, é importante para o canal, assim como é importante para essas pessoas. Então, enfim, grazie, grazie tanto e se vemos na outra volta.